Oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? Tem alguma coisa estranha, né? Tsuyomi não tá. É isso mesmo, tá? Eu e a gata. A casa é só nossa. Eu sei que dá curiosidade de muitos seguidores da Tsuyomi. Hoje eu e vocês vamos invadir a geladeira dela. Gente, o que essa menina come? Vocês estão vendo que ela emagreceu, né? Sinal que não tava comendo direito. Nessa geladeira deve ter só besteira. Vem comigo! É, platinei, gente. Olha que lindo que ficou. Olha essas fotos que tem aqui do lado, não sei se vocês já viram. Olha a Sicília, que se eu não me engano, eu não, se não me falha a memória, já me falou isso aqui umas 10 vezes, mas é que eu não sei. Acho que é na despedida de solteiro dela. Olha, esse daqui eu tava nesse dia, viu? Foi na festa, a fantasia que a gente foi, que teve um ônibus, não sei se vocês lembram. Eu acho que ela vai deixar o card aí pra vocês, foi a festa no ônibus. Olha, essa aqui no casamento, sua morrida. Vocês já conhecem, né? Ó, sua morrida. Os países eu não sei de certo não, viu? Porque eu, uma pessoa que nunca saiu do Brasil, mentira, sou muito viajado. Vou daqui pra minha casa, da casa pra cá. Ai, que lindos. Ai, olha a Batian. Coisa mais linda, né, gente? Batian tão linda, olha. Olha a gata. Nossa, a gata modelo, né? Olha isso, olha essa aqui. Olha aqui, olha. Ela sabe que tô falando dela, né? Sabe, safada. Que você é linda Aí mesmo. tem aqui no casamento. Tem aqui que eu não sei quem que é. Essa aqui não, gente. Deve ser algum primo, alguma coisa assim. Que está aqui, né? Vocês têm que fazer uma campanha pra mim. Tsuyami, cadê foto na geladeira com o Lucas? Porque aqui, ó, tem até com gente que não é amigo mais. Agora comigo, vou até pular. Agora vamos aqui nos ímãs. Sou apaixonado por esses ímãs. Apaixonado. Tanto imã, é tanto imã. Não é copiando, não, mas quando eu tiver a minha geladeira, a minha casa, eu também vou fazer coleção de imãs do gás. Olha que lindo esse de Viena, gente. KOTOR. Não sei nem onde fica esse país. San Francisco, Califórnia. Esse aqui é aquele país lá que eu não sei. Split, Montenegro, Dubrovnik, Coca-Cola, Orlando. Ai, gente, é muito imã, muito, muito. Olha esse aqui que lindo também. Ai, eu sou apaixonado. Aqui tem uma. Ai, aqui tem. Eu acho que se ela. É, comprou nos Estados Unidos, né? Óbvio, porque aqui no Brasil não tem essas coisas dessa qualidade. Olha que legal, gente, essa rosquinha. Nossa, dá até vontade de comer. Gente, olha esse pãozinho. Ele é até macio. Gente, olha que perfeição. Foca, tá que perfeição. Jamaica. Olha, ela foi pra Jamaica. Nem sabia que ela tinha ido pra Jamaica. Rio de Janeiro, Búzios, Cozumel. Acho que Cozumel foi onde ela foi na. Um dos lugares que ela foi quando. Na. Ai, gente, quando casou lá, que vai fazer o. Depois do casamento, vai lá pra trepar. Como que é o nome? Lua de mel? Lua de mel, é. Cozumel, lua de mel, é isso aí. Esse aqui, New York. Viajada, né? Toronto. Só de pensar que eu, pra mim, só fui até aqui, ó. Só fui Búzios e Rio de Janeiro. Vamos ver o que que ela anda comendo. Vamos xeretar. Você sabe que a Carol Boy bebe pouco. Bebe pouca água, né? Porque de resto ela bebe muito. Ah, essas coquinhas que ela tem. Nossa, eu acho tanto desperdício. Gente, fala pra ela que não tem necessidade de comprar essas coquinhas. Uma que nu nunca sustenta o suficiente e nunca é demais. Não fede nem cheira. Compra coca normal de 2 litros, gente. Pelo amor de Deus. Ai, água com gás. Ai, gente, quem é contra água com gás? Fala pra mim. Eu não sou do time de água com gás, não. Deus que me livre. Deus me livre. Água de coco. Nossa, gente, essa água de coco é maravilhosa. Ai, não sei se vocês já tiveram a oportunidade de tomar. E fora que dá pra você abrir o coco e comer. Perfeito. Olha como que vem, bonitinho. Ele é maravilhoso. Ah, que é isso aqui? Farofa? Deixa eu ver. Ai, paçoca. Paçoca. Gente, quem guarda paçoca na geladeira? Isso aqui provavelmente eu já tinha aberto. Ai, gente, tava morrendo de fome, eu comi. Isso aqui é carne moída. Morango. A gente sempre come aqui morango. Miso, né? Tem que ter miso. Caso de japonês, tem que ter miso, né? Se não tivesse miso aqui, ia estar em outro lugar, mas tem que ter. Coca-Cola, que eu acho digno comprar Coca-Cola assim, pelo amor de Jeová, né? Ovo, que tem muito, eu amo ovo. Maionese. Ai, essa maionese é divina. Não vou mostrar a marca, porque a gente, né, não tá sendo patrocinado. Mas ela é divina, só tem aqui na região. Tem arroz, aqui eu não sei. Ah, é carne, que a gente vai fazer um jantarzinho. Nessa gaveta tem. Gente, que é isso? Ai, meu Deus do céu, isso aqui não pode. Ai, a geladeira, ó, já tá me expulsando. A geladeira já tá me expulsando, gente. Onde. Perdi, onde que desliga? Pera aí, vou fechar e abro. Gente, tem uma coisa que eu não gosto, azeitona, pelo amor de Jeová. A maioria das pessoas gostam, sabia? Corote. Ah lá, essa bicha, Deus me livre. Corote não, é corote, ó. Corote de limão. Esse doce de leite divino. Amendoim. Ali é leite condensado. Ai, gente, se percebe que é uma pessoa assim. Vamos colocar uma característica da Tsuyami. Olhando essa geladeira de propósito. Uma pessoa que bebe muito. De bebida a gente tem aqui, ó, uma fileira inteira. Agora, de água de coco a gente tem meia parte. Aqui tem um ovo, alguma coisa assim. A gente percebe que ela bebe pra caramba. Olha, missô aqui de novo. Gente, é tanto missô. Olha que bonitinho, nunca tinha visto. Será que é pra levar na bolsa? Pra você estar na rua assim? Ai, rolou um dogão.
salgadão, não tem ketchup? Olha, tem na bolsa. Esse ketchup de goiabada, sensacional. Só na Carol tem essas coisas. Aí tem ketchup Heinz. Vocês já provaram isso aqui, ó? É picles, molho de picles da Heinz. Acho que ela não comprou aqui, tá? Acho que ela comprou fora do país. Eu nunca tinha comido picles na vida, eu achei que eu não ia gostar de picles, e esse molho é divino. Se o picles for desse gosto, eu vou enfiar picles até no meu cu. Ah, e essa maionese foi eu que dei, porque eu fui atrás daquela maionese ali que eu mostrei pra vocês, aí não tinha, eu comprei dessa, mas esse ela come, não come, né? Esse Italian, ai, esse aqui é molho de salada, gente. Acho que ela também não comprou aqui, ela comprou nos Estados Unidos. Fez uma saladinha pra gente bem básica, nossa, coisa mais divina. Tudo que ela pega no fast food, né? Ela deixa aqui. Ai, maionese de novo, coquinha, sem noção, corote, champanhe de bolsa, assim, você tá numa festa, você quer comemorar alguma coisa. Ah, e aqui, isso aqui também é uma bebida, que eu não sei o que é nisso aqui, não. Nunca vi na minha vida. Tem 7% ali, deve ser de álcool, né? Com certeza, 7% você não teria. Ai, corote. Bom, gente, é isso na geladeira dela, vocês viram, gente? Tem até que bastante coisinha, né? Não tanta coisa nutritiva, quanto eu achei que teria, mas até que tá legal a geladeirinha dela. Tudo bem que podia estar melhor. Mas tá boa. A geladeira é bem grandona dela, olha. Fica bastante coisa. Ela decora muito legal, né? Com esses ímãs e tudo, assim. A coleção de Absolute. Isso aqui é a cozinha. Agora vou passar um pouquinho. Coleção de Absolute. Absolute Nota Tsuyami, né? Porque você tá vendo que ela tem uma coleção aqui em cima. Ai, gente, não falei pra vocês. A Tsuyami vai fazer inglês lá com o primo. Aí, por isso que eu resolvi gravar aqui pra vocês. Eu sempre vejo, assim, eu tô sempre com ela. Eu sempre vejo vocês comentando. Ai, faz tour pela sua geladeira. Ai, faz tour pra isso aqui. E ela, folgada, não faz, né? Pra vocês, né? Vocês ficam bravos. Então eu falei assim, eu vou fazer. Oi, meninas. Agora eu subi aqui no closet da Tsuyami e a gente vai dar uma bisbilhotada em tudo que ela tem aqui nesse closet. Bom, vamos lá, vamos descobrir tudo que tem aqui no closet dela, gente. Tem bastante coisa, viu? Agora diminuiu um pouquinho porque o TT não tá, viu? Mas o TT não tá, mas eu tô, viu? Aqui minha malinha. TT, perdeu, filhão. Agora é de fato. Eu estou morando aqui. Aqui é minha malinha. Gente, eu já trago tudo, olha. Meu, aqui eu, esse pijama é do TT, mas eu uso. Ai, TT, a única coisa que sobrou aqui sua é o seu pijama, viu? Que eu estou usando, muito obrigado. Tem alguns pares de tênis, vamos começar por aqui? Esse edredom maravilhoso que ela comprou nos Estados Unidos, gente. Não sei se vocês já viram. Com certeza, ela já fez nas comprinhas. Tem um card, vou pedir pra colocar o card aqui. De comprinha nos Estados Unidos que tem esse edredom. Ela arrasou, muito bom. Aí aqui tem as toalhas. Aqui, normalmente, quando eu durmo aqui, eu venho aqui e pego minha toalha. Que eu já não peço mais, eu venho aqui e pego a minha toalha. Aqui são roupas de cama. E ali são as toalhas da gata. E se vocês não sabem, a gata ela pega a própria toalha dela pra tomar banho. Mentira, isso aqui é pra ela brincar. Então ela já deixa aqui, porque a gata é tão inteligente que ela vem aqui e pega. Aí aqui, gente, tem uns vestidos. Ai, olha vestido. Ai, não gostei não, isso aqui é feio. Tem uns vestidos lindos, outros nem tanto. Mas esse aqui, o que que acontece? Onde que ele usou isso? Carnaval, né? Certeza. Ai, o de noiva. Ah, olha, meninas. Tutupão, que vestido lindo. Aí aqui tem as fotinhas. Já tem as fotos com o TT ainda. Ai, ó, o rebuliço, gente. É só lembrança, pelo amor de Deus. Só lembrança. Ai, para de graça. Ai, aqui, ai, as roupas do TT. Tem umas jaquetas ainda aqui. Umas camisas. Ó, o roupão dela. Ó, o roupão japonês. Ai, eu esqueci o nome disso, gente. Vamos ver aqui, ó. Ai, aqui são os sapatos do TT. Ai, aqui não é do TT, não. Já não tem mais. O TT já levou a maioria. Aqui antes ficava as coisas do TT, ó. Ai, agora já não tem mais nada. Aqui fica, ó. Se machucou, aqui tem. Ai, aqui tem a gaveta de meio cueca. Provavelmente é do TT também. Ah, isso aqui é tudo TT, gente. Tem roupa no TT, eu acho que é pra doação. Não sei o que ela vai fazer com essas coisas aqui. Mas é só roupa aqui, viu, gente? Pelo amor de Deus, já não fica falando. Ai, tem roupa porque vai voltar. Não vai voltar não, gente. Foi decisão em conjunto, comum em conjunto. E ninguém mais os dois quer. Para de encher a porra do saco. Vamos lá. Ai, aqui... Olha essa roupa. Ai, isso aqui ainda é meio feia, né? Aqui tem as roupas dela. Aqui as camisas, né? As camisetas. Ai, aqui... Ai, gente, tô preguiça de puxar isso aí, hein? Preguiça. Tem umas gavetas ali em cima, mas não tô preguiça. Não vou puxar, não, hein? Ela faz um tour depois completo. Tem uns óculos, sempre que a gente grava TikTok, eu pego o óculos aqui, ó. Essa caixinha já é minha também. Aí aqui as sapateiras, acho que já também tem um vídeo. Tour pela minha sapateira. Tamanha bagunçada, vamos arrumar. Aí aqui os tênis. O vídeo completo deve estar aí no YouTube. Vou pedir pra ela colocar o card também. Se o Yami bota o card do tour pela minha sapateira. Esses sapatos aqui que eu não gosto, já foi a moda. Aí aqui tem mais umas coisinhas aqui. Aí mais sapato, bota. Aí, gente, vou ficar tirando tudo não, tá? Isso aqui, ó. Bastante coisa, bastante sapato. Olha lá, com meu cabelo platinado, toda platinada. Aí aqui são as maquiagens. Tem umas gavetas ali.
Ai, deve ter merda nessas gravetas. Ai, olha, olha os ouros Swarovski. Isso aqui, olha esse esmalte. Não sei pra que, se ela faz esse esmalte, ela não faz nem em casa. Ai, que essa gaveta de bagunça, tem até nojo de ver essa gaveta. Que legal, gente. Muita coisa, né? Muita coisa. A gata. Gata sempre me acompanhando. Todo mundo, na verdade. Aqui tem pó, essas coisas de maquiagem. Aqui também, ó, cheio das maquiagens. Olha quantos vidrinhos de perfume ela tem. Isso aqui, na verdade, é coleção. Tudo ela faz coleção, né? Na verdade, não sei se isso é coleção. Isso aí é acúmulo de coisa, né? Que a gente, assim, tem uma doença pra isso, né? Que é acumuladores. Aí, aqui tem as roupas. Também tem umas coisas ali em cima, gente, que eu tô com preguiça, que eu não sou obrigado. Ai, camisas, camisetas. Camisas e camisetas. Camisas e blusas. Ai, gente, é isso, olha aqui. Olha, roupas, bolsas, tá. Aí aqui também a pia dela. Olha o que ela usa aqui. Ai, esse aqui, ó, ela sai correndo, deixa as coisas abertas. Ai, aqui sou eu, Tutupão. Então, meninas, é isso. Agora eu subi aqui, fiz pra vocês o tourzinho bem básico, só pra vocês conhecerem mesmo, mais ou menos, de como que é a bagunça da Tsuyami no dia a dia. Mais umas coisinhas aqui, ó, que eu não sei o que são. Olha que legal. Ah, esses aqui são os livros, eu acho, do Crepúsculo, essas coisas que ela adora. Credo. Eu não gosto. Eu espero que vocês tenham gostado dessa curiosidade que eu sei que vocês têm, que fica perguntando toda hora pra ela, porque eu tô acompanhando ela. Faz um tour pelo seu closet, faz um tour pela sua cozinha, faz um tour pra não sei da onde. Então eu vim aqui, aproveitei que ela foi fazer o inglês, né, lá com o primo. Curte, comenta, compartilha, tá bom? Continua assistindo ela, continua assistindo os vídeos, compartilha bastante pra ela crescer no YouTube, gente, alcançar 200k. Te amo muito, obrigado por tudo. Você é muito especial pra mim. Nessa quarentena e tudo que aconteceu, você foi muito importante pra mim. Até emocionei um pouquinho. Quando você ver esse vídeo, você vai ver. Te amo muito. Espero que você alcance todos os seus objetivos, porque você merece demais, de verdade. Te amo muito. Um beijo.